Olá, ele foi eleito, assume seu primeiro mandato como representante popular e hoje aqui no Fala Câmara, entrevista aqui no estúdio da TV Câmara e também para a Rádio Câmara no 93,9 FM, vamos conversar com ele sobre uma área que ele entende bastante. A sua trajetória toda está relacionada à segurança pública. Nós conversamos aqui no estúdio com Benedito Roberto Meira, Coronel Meira. Obrigado pela presença sua aqui. Enquanto a casa trata das questões do chamado recesso parlamentar, a gente tem, infelizmente, as questões de eclosão social no país em curso. E daí, explorar o senhor sobre essa atribuição que lhe é bastante peculiar em função de sua trajetória, como apresentei. Me permitiria começar por um raciocínio. Como é a vida do sistema prisional brasileiro? O que é viver na cadeia no país nessas condições? Bom, vou falar sobre o ponto de vista do policial que enxerga o sistema, né? Claro. Graças a Deus, nunca tive a oportunidade de vivenciar e passar na condição de um preso. Eu acho que isso é uma experiência que acho que ninguém gostaria de passar, né? Mas eu entendo que o sistema penitenciário nosso, hoje, prisional hoje, ele está falido. Ele está falido em razão do sistema que rege, que determina, que disciplina as regras para o cumprimento da pena. O preso, ele é submetido a um julgamento, a justiça, né, finaliza o processo e o julga condenado e culpado. Aí ele vai iniciar o cumprimento da pena, que é a execução penal. Aí nós temos uma lei que chama-se Lei de Execução Penal. E ela tem lá toda as suas, seus requisitos para isso, para a progressão do regime, enfim, a lei disciplina como que o preso vai cumprir a pena, se o início é no regime fechado, quando e como ele vai progredir para o regime semiaberto, depois para o semiaberto, prisão domiciliar, como a gente tem visto nos casos aí das delações premiadas, né, em que o preso hoje, se ele delata, né, se ele faz uma delação, ele recebe o benefício para o cumprimento da prisão domiciliar. Então, tudo isso há uma previsão na lei de execução penal. Acontece o seguinte, que hoje os presos, não existe hoje presídio separado por condutas e por delitos. Então, você tem lá um estabelecimento prisional, né, em que os presos são transferidos e movimentados, e lá tem o preso condenado por um furto qualificado. Vamos imaginar que ele transpôs um telhado de uma casa, roubou televisor, objetos dentro daquela residência, depois ele fez mais uns 5 ou 6 furtos da mesma natureza. Ele pode cumprir a sua pena junto com uma pessoa, um assaltante de banco, ele pode cumprir a sua pena com um traficante, ele latrocínio. Pode com um latrocínio, com um homicida. Então, não existe hoje separação, né, dos presídios por tipo de delito, que deveria existir. Esse que era o primeiro ponto que ia colocar para o senhor. Deveria existir, isso não existe. Se a separação entre o chamado simbólico ladrão de galinha e os grandes, sim, seria isso um bom mecanismo. Na verdade, aquele criminoso em potencial, de uma certa forma, ele acaba estimulando, incentivando aquele outro criminoso que foi preso, né, de um crime de menor potencial, vamos dizer assim, e acaba estimulando ele à prática daquele outro tipo de delito, em razão da lucratividade e tal. Não podemos esquecer de uma coisa. Hoje, 70% a 80% das pessoas que cumprem pena no sistema prisional têm relação com droga. Ou é tráfico de drogas, ou então é o roubo em razão da droga, ou então é o furto em razão da droga, ou então o homicídio em função da droga. Então a droga hoje, eu falo que a droga é a mola propulsora no crime desse país. E pasmem, né? Eu vou só fazer uma parte. Estive recentemente em Ponta Porã, em razão de parentesco que eu tenho no Mato Grosso. Fui a Ponta Porã e lá nós temos a fronteira com o Paraguai. É uma vergonha aquilo ali. É uma verdadeira vergonha. Você não vê uma fiscalização. Então, você passa para o lado paraguaio, atravessando uma avenida, né? É uma avenida que separa. Você pode ir lá comprar uma AR-15, como eu perguntei numa loja de armas, se tinha uma AR-15 para eu trazer, disse que tinha. Perguntou se eu queria que entregasse aqui no Brasil ou se eu pegava na própria loja, desde que eu dispusesse do dinheiro. E droga, então, é uma coisa assim absurda. Então, meu Deus, então nós precisamos, num primeiro momento no nosso país aqui, que vai ter impacto no sistema prisional, é fechar literalmente os 16 mil quilômetros de fronteira seca que nós temos.
Isso que eu ia falar. Quando vai discutir política de segurança pública e questão do sistema prisional, tem que levar em conta uma série de fatores. Lógico, é multidisciplinar. A causa que você principal disso é a droga. E a droga hoje, nós somos vizinhos dos maiores produtores de droga do mundo. Do Peru, da Bolívia, da Colômbia, que são produtores de cocaína. E do Paraguai, que é o segundo maior produtor de maconha do mundo. Poxa, nós estamos vizinhos dos maiores e potenciais produtores de drogas do mundo. Somos o maior consumidor de crack e de cocaína do mundo. O segundo maior consumidor de maconha do mundo. Isso não é por acaso. Isso é por causa da facilidade, por causa do preço, né? Um depoimento aqui. Então, considerando a fronteira aqui territorial seca aqui embaixo. Seca. Eu tive o privilégio de fazer uma matéria, enfim, na fronteira do Peru com a Colômbia, com a Amazônia Noroeste. Nossa. 480 quilômetros de Manaus de barco. Eles cooptam os ribeirinhos, plantam já dentro aceiros pequenos na floresta e são controlados pelo tráfico, sobretudo pela Colômbia, evidentemente, por uma razão natural de vocação. Né, exatamente, é natural, né? Nós temos aí um antecedente aí. Isso significa, Meira, raciocinar que sem fazer o controle de fronteira, a polícia não só enxuga gelo, como ela enfrenta grandes armamentos cada vez mais, cada vez mais facilidade do ponto de vista do potencial ofensivo deles em relação a confrontar a segurança pública? Sim, você tem o tráfico, que é um grande negócio. Um negócio altamente lucrativo, com uma liquidez absurda e que você não tem inadimplência. Né? Quem não paga, morre. Essa que é a lei, né, do usuário em relação ao traficante. Quem não paga, morre. Uma briga, aí as quadrilhas, aproveitando, né, as facções, aproveitando esse filão de mercado, vamos dizer assim, né, que é um dinheiro assim, absurdo. Veja aí o caso do Pablo Escobar, nas minisséries que nós temos acompanhado, que a gente assiste, pelo menos eu assisto, que é o exemplo da Colômbia, é o que está acontecendo no nosso país aqui. Entendeu? Então você tem várias facções criminosas que aproveitam essa oportunidade de mercado, disputam território a território, espaço a espaço, daí a razão da rivalidade das facções criminosas. Né? Nós temos uma facção criminosa, que eu não vou, me permita, eu não vou falar o nome aqui publicamente, eu me omito a falar o nome dessa facção, okay. Mas a facção aqui do estado de São Paulo, que já se pulverizou para o país. Que estava em Manaus agora. Estava em Manaus agora, que teve lá, foi o motivo do confronto com a outra facção do norte. Ela tem um domínio, né? Que ela quer dominar o mercado, tanto em todo o país, em todas as partes, e o mote principal que é? Droga. Paralelamente à droga, para você manter esse negócio, entre aspas, né, ele precisa demonstrar força, que é um comando paralelo, uma força paralela. Aí, como é que você demonstra força? Com armamento, né, assediando novos pessoas para fazer parte da facção, batizando, ou seja, a pessoa prestando um juramento lá de fidelidade à facção, quando está preso, ele tem um tratamento, quando ele está solto, ele tem que contribuir para os companheiros que estão dentro do presídio. Ou seja, é uma verdadeira organização criminosa. Já pensando no diagnóstico, junto com a nossa sugestão de reflexão para quem está em casa pela rádio e pela TV Câmara. Controle de fronteiras, um dado. Separação de presos, você já colocou logo outro início, dado. De acordo com o delito e o perfil do preso em relação ao que ele cometeu. Um outro dado. Um terceiro que a gente ouve. Esses grupos, facções, eles têm controle de dentro da cadeia, de dentro do sistema penitenciário sobre total, o crime? Total. Infelizmente, os funcionários, que são os agentes de segurança penitenciária hoje, são reféns do crime organizado. Eles são ameaçados. Muitas vezes, eu na condição de comandante geral, eu conversei com agentes penitenciários, eles recebiam, quando um agente penitenciário ele endurecia um pouco na fiscalização de entrada de celulares ou na fiscalização de consumo de drogas dentro da cadeia, dentro do presídio e tudo mais, quando esse funcionário ele procurava ser exemplar e exercer o seu papel, no dia seguinte ele recebia uma carta, né? E nessa carta, no interior desse envelope, tinha lá a foto da casa dele, a foto dos familiares dele, a rotina dele, ele não precisava mais nada. Aquilo ali já era uma demonstração de força do crime organizado e uma ameaça contundente. O que que esse funcionário, naquelas condições, iria fazer? Ele falava, olha, eu vou
fazer vistas grossas para isso. E infelizmente acontece isso. E essas vistas grossas dele não é porque ele quer, é porque é imposto a ele. Então hoje, infelizmente, eu fico assim, muito condoído com os diretores de penitenciárias, porque eles não têm toda a autoridade que eles gostariam de exercer perante os presos, eles não conseguem. Hoje entra muito tranquilamente celulares em penitenciárias, entra drogas em penitenciária, entra dinheiro, hoje tem dinheiro, porque dinheiro é algo que é inconcebível, é proibido você manusear dinheiro dentro de penitenciária, mas tem. Mulher, porque basta você relacionar e falar que você tem um caso conjugal com uma pessoa, ou que tem lá um relacionamento extraconjugal, não, um relacionamento não oficial com determinada pessoa, que a pessoa entra e você... Então virou também lá um campo de prostituição, na verdade é essa. E tem mais uma outra coisa que o preso tem lá dentro, que é o quê? Segurança. Ele tem tudo, ele tem e droga alimentação. E alimentação, e tudo por conta do Estado. Então, a execução da pena dele hoje e o ambiente que ele cumpre essa pena é totalmente contrário daquilo que a gente busca em querer uma ressocialização do preso. Você não vai buscar uma ressocialização de um preso nessas condições nunca. Eu cito exemplo de outros países, o Japão, por exemplo. Eu tive colegas que foram viajar para o Japão, eu não tive essa oportunidade, naquele programa no projeto de polícia comunitária. E os nossos colegas foram ao Japão, e lá é o seguinte: o preso, ele tem que pagar pelo cumprimento da pena. Como que ele paga pelo cumprimento da pena? Trabalhando. O que o governo faz lá? O governo, ele dá incentivos às grandes empresas, a LG, Samsung, Santos, falando o nome aqui, mas é mais ou menos assim. As grandes corporações. Grandes corporações, produtoras de veículos e tal. E eles colocam anexos nesses estabelecimentos prisionais e tem lá um segmento daquela indústria que eles vão produzir ali. Então o preso acorda 6 horas da manhã, 6:30 da manhã ele já está na fábrica, trabalha até 12:30, sai para o almoço, volta 1:30, dá 1:30 até as 6:30 da tarde. 6:30 da tarde, uma pessoa que trabalhou o dia todo, o que ele vai fazer à noite? Ele vai dormir. Aí as celas são definidos quem os ocupantes de cada cela, não tem... amontoado de gente, não tem uma superpopulação carcerária, ou seja, as vagas existentes coincidem com o número de presos. Ou seja, aí você tem um efetivo cumprimento de pena e com uma coisa interessante... com o labor, com o trabalho. Por isso que eu entendo o seguinte, independentemente de gente apontar todas essas causas, eu entendo que a mudança na legislação, na lei de execução penal aqui, tornando o trabalho não facultativo, mas obrigatório, desde que o estabelecimento prisional ofereça oportunidade para ele, eu vejo assim, uma saída... interessante. Pensando no trabalho, já me vem de memória um parênteses por causa da nossa realidade aqui. Nos lugares onde não tem grande concentração de indústria, nós estamos falando disso aqui em Bauru, porque a cidade empobreceu por uma série de razões, que é uma outra matéria nossa, tinha um sistema penitenciário agrícola aqui, com alguns tipos de trabalho de acordo com a vocação da região onde ele está. Seria o caso de voltar para esse tipo de modelo ou não? É bobagem pensar nesse tipo de estrutura? Não, você tem o Instituto Penal Agrícola, que é um estabelecimento prisional aqui de regime semiaberto. Ou seja, o que é o semiaberto? O preso, ele pode trabalhar durante o dia e ele volta à noite para o trabalho. Então, muitos presos hoje do IPA e outros presos da P1 e da P2, que também é um regime semiaberto, eles saem das penitenciárias, vem para o trabalho em indústrias, em exercer algumas atividades em construtoras, em empreiteiras. Construção civil emprega muito. Então, e depois eles retornam à noite. Se você criar anexos a essas penitenciárias, como tem alguns anexos lá hoje, lá na penitenciária 1 e 2, seria uma saída. O IPA poderia ter uma vocação, poderia ter um direcionamento exclusivo para a produção agrícola. Por quê? Tem área. A área lá é 350 alqueires, é uma área, poxa vida. É uma fazenda. É uma fazenda enorme dentro do município de Bauru. Temos que tirar a ociosidade dessas terras, né, e colocar esses presos para produzirem. Produzir o quê? Horta, podemos fazer aí legume, verdura, tudo de cunho orgânico. Hoje nós temos aí, ó, isso tem um comércio, né, abundante. Peixe. Peixe, piscicultura. Ou seja, tem campo
muito grande para poder ocupar o preso. Só que tem um detalhe, o preso só trabalha se ele quiser, é facultativo. Por quê? Porque é uma remissão da pena. Cada dia trabalhado, cada 3 dias trabalhado, desconta, ele tem um desconto da pena dele de 1 dia. Enfim, e ele recebe uma gratificação por isso, que fica depositado numa conta que pode ser direcionada para a família. Ou seja, é isso que a gente precisa, colocar o preso em atividade, mas isso precisa ser obrigatório. Tem que mudar principalmente a lei. Tem que mudar a lei, se não mudar a lei, esquece. Uma questão que chamou a atenção, para a gente já fazer referência à barbárie do caso de Manaus e depois no outro estado do norte, é de que, independentemente do histórico de rebeliões que tem nos presídios, com mortes inclusive, a gente fica com o dado do Carandiru na cabeça aqui para a questão numérica, mas 60 é um dado, enfim, alarmante, né? É de que, a princípio, eles teriam cometido entre eles essa barbárie, não por superlotação, mas por disputa do tráfico. Ah, não, se for por superlotação, vamos ter rebelião todo dia. Aí ia ter todo dia no Brasil inteiro. Todo dia, nós temos aqui em Bauru, hoje a população carcerária de Bauru é 7.200 presos. Então, nós teríamos isso aí. Só olhar a capacidade física. Só olhar a capacidade e o número de presídios. O fixado e o existente. Pronto. Isso tem no site da SAP. Tem no site da SAP, você vai ver que está com. Né, o número de presos hoje é superior ao número de vagas. Então, não é esse o motivo. O motivo, de fato, é o quê? Disputa por mercado, disputa por. Fixação de poder. Fixação de poder. Ou seja, a facção lá do Norte, ela não aceita os mandos ou a ocupação, né, da facção da Paulista no território deles. E acabou. E aí chegaram a uma discordância e acabaram promovendo aquela barbárie toda lá. E isso acabou tendo um reflexo também no estado de Roraima, né? E eu não descarto essa mesma possibilidade disso acontecer em outros estados, até mesmo no estado de São Paulo, em que pese aqui nós termos aí um Ministério Público, principalmente lá na região de Presidente Prudente, eu conheço o promotor, o Dr. Lincoln, ele tem lá uma estrutura que ele faz o acompanhamento do crime organizado, os principais lideranças do crime organizado agora foram para o regime disciplinar diferenciado, né? Entre eles o Marcola e tudo mais. Essa postura da Polícia Civil e da postura do Ministério Público nesse trabalho de inteligência, monitorando e acompanhando o crime organizado, ele é importante? Ele é importante. Acabam detectando porque você, possíveis você, estratégias. Você faz uma obstrução de mandos da liderança, né, de ordens, né, de salves, né, porque lá as ordens lá são denominadas de salves, né, de salves para que outros grupos ou para que integrantes da facção venham praticar a barbárie, como aconteceu em 2006, quando nós tivemos um problema crônico no estado de São Paulo, né, em que o crime pegou e falou, agora não quero ninguém em casa. Foi, aquele dia eu estava em São Paulo, coincidentemente, e eu tive a oportunidade de sair às ruas de São Paulo, né, junto com mais outros 3 colegas policiais militares, nós estávamos fazendo um curso em São Paulo, e eu nunca tinha visto nada igual àquilo. Eu andei na Avenida Paulista, 10 horas da noite, não se via um carro. Então era uma coisa assim que inimaginável. Então ali nós pudemos perceber a força e o poder do crime organizado e da facção criminosa. Para não deixar de citar um outro elemento daqui, já que estamos falando sobre segurança pública, para alguns especialistas há uma série de facilidades na lei de execuções. Não, lógico, nós estamos lidando aqui com um sistema integrado. Está claro que não é uma ação só. Sim. Mas para comentar essa em especial, que sequer são conhecidas da população. O preso que entra no regime, mesmo com penas mais duras, que estão previstas em lei, há uma impressão de que ele sai com grande facilidade. A progressão de pena e outras facilidades que estão previstas no regime, inclusive com o decreto presidencial no final do ano, que muita gente não conhece, ele acaba saindo muito rápido e fácil do sistema. Como é que você vê esses mecanismos da execução em si? Olha, o maior problema do crime no país aqui chama-se impunidade. E essa sensação de impunidade, ela já começa efetivamente com a pessoa que cumpre uma pena. Então eu vou dar um exemplo para você. Olha só como que é a lei, ela não é tão assim esclarecedora e ao mesmo tempo coerente com as necessidades da população. Se você, Nelson, estiver na sua casa e visualizar uma pessoa em atitude suspeita, em frente à sua casa, você fala, puxa, tem uma pessoa aqui, já passou umas 2, 3 vezes, a sua
esposa, seus filhos, porventura chamaram atenção, você pega e chama a polícia. Você liga para o telefone 90, chega lá, a polícia militar, aborda aquele cidadão e ele está com uma arma, com um revólver calibre 38. Não tem documentação, não tem isso e tal, ele é preso em flagrante, por porte ilegal de arma. E ele confessa lá na delegacia, ou confessa para os policiais, que na verdade a pretensão dele era esperar você sair no momento certo e entrar na sua casa e roubar a sua casa. Né? É, por ele estar portando uma arma de uso permitido, um calibre 38, ele paga uma fiança e sai. Então, começa pela fiança. Começa por aí, com pela fiança. Se ele está com uma arma de uso não permitido, ele é preso em flagrante, o delegado não pode arbitrar fiança, mas o juiz pode arbitrar fiança. Aí vem aquelas audiências de custódia, que é algo que vai começar a acontecer agora. Né? Já temos uma unidade aqui instalada. Já, exatamente. Então isso já pode também acontecer de imediato, ou seja, ele vai ser colocado em liberdade. Para aquele criminoso, aquilo ali, é uma... Ele fala, poxa, fiz isso, já estou na rua. Ele pouco importa para ele o processo, pouco importa para ele as consequências, ele não está preocupado com isso. Agora, vamos imaginar que esse mesma pessoa, esse mesmo criminoso, ele consegue entrar na sua casa, roubar você, subtrair seu carro, deixou você lá amordaçado, ameaçou vocês, deu uma coronhada na sua cabeça, enfim, te roubou. Ele fugiu. Aí você consegue ligar para a polícia, ele é preso. Né? Preso por roubo. Aí ele vem a ser condenado por roubo. Qual é a pena do roubo? Normalmente, se ele for primário, não tiver... Seis anos, sete anos e pouco, não vai passar disso. Não é um crime hediondo. O que vai acontecer com ele? A hora que ele começar a cumprir a pena dele, ele cumpre um sexto da pena. Um sexto na pena de seis anos é um ano. Um ano preso, ele passa para o regime semiaberto. Logo em seguida, ele já está no aberto. Ou seja, o que é isso para nós? Impunidade. Isso é uma verdadeira sensação de impunidade. Então, o crime tem muito mais relação com a impunidade do que qualquer outro fator. Entendo. Ao invés de lidar com o que é muito mais comum do ponto de vista do leigo, de aumentar a pena, tem que mexer nesses outros mecanismos que estão abraçados dentro da lei de execução. Tem que abraçar a causa da segurança pública e começar desde lá da fronteira, fechando isso. Passando por todo esse sistema. Por todo o sistema, senão não tem jeito. Senão nós vamos ficar sempre enxugando o gelo. Hoje, você vê, no estado de São Paulo, nós temos quase 240 mil presos. Nós temos 40% da população carcerária. Sim. Né? Sim. E se tiver mais vagas, quanto mais presídios vão lotando. Né? E aí as construções dos presídios trouxe um grande problema para o interior. Né? Porque o governo ele foi distribuindo os presídios de acordo com os acordos políticos que eles faziam com os prefeitos. Eu vou deixar de citar um outro caso aqui, porque eu, particularmente como leigo, fiquei assustado ainda na questão de execuções. O preso está lá, está cumprindo latrocínio, tem cara condenado até 2080, né? 2015, 2017, isso mesmo, 2080, 2050, 2060. Ou seja, condenações longas repetidas. Isso não é verdade, para começo de conversa. No meio do caminho. Não, é o seguinte, ninguém cumpre 80 anos de prisão aqui. Sim, não. Aqui o máximo é 30 anos. Sim. Porque há a unificação das penas e você vai cumprir 30 primeira anos. Primeira conta. Aí tem a conta dele somando 2080, 2060, então já a lei já define um teto. Certo, tem um teto. Aí tem uma série de benefícios embaixo. E no meio do caminho entre os benefícios, para citar um, que é o que eu queria fazer no raciocínio, mesmo que ele tenha penas mais longas, se ele tiver exame criminológico, por exemplo, favorável, isso já é um fator de possibilitar que ele tenha progressões ao longo do tempo. É, o exame criminológico é apenas um dos requisitos para ele progredir o regime, mas também é outra coisa que eu também... O sistema de controle disso é... Não, é uma coisa assim que não... É inconcebível. Vou pegar a realidade nossa aqui para fazer um raciocínio, que aí as pessoas ficam... preocupadas com o que está no seu quintal. Né? Sim. A gente tem na realidade Bauru, que você conhece bastante, não só como ex-comandante-geral da polícia, mas como um profissional que trabalhou aqui. Enfim, acho que todas as pessoas que estão em casa conhecem a tua carreira dentro da instituição Polícia Militar. Nós saímos do regime fechado, preponderantemente no número de vagas, e passamos para o sistema semiaberto no número de vagas. Isso tem influência sobre as questões de relação de violência e segurança pública no dia a dia? Ó, vamos esclarecer o seguinte. Bauru tinha penitenciária 1 e penitenciária 2, que ficou a 15 quilômetros de distância da cidade. Tudo bem? Essas penitenciárias 1 e 2, o regime era fechado. Tinha vigilância externa, a polícia militar que fazia e tal. Num determinado momento,
essas duas penitenciárias foram transformadas em regime semiaberto. Então, hoje, aqueles presos que saem na condição para trabalhar, aquele negócio todo e tal, muito bem. Foi construído ao anexo dessas duas penitenciárias vaga para mais 1.000. Então, hoje eu tenho lá naquelas penitenciárias mais ou menos 2.500, 2.600 presos em cada uma delas. Sim. O IPA sempre foi regime semiaberto. Hoje o IPA se mantém e nós temos lá quase uma população carcerária de quase 1.500, 1.600 pessoas. E nós temos um outro estabelecimento prisional aqui que chama CDP, que é um Centro de Detenção Provisória, que são os presos que são autuados em flagrante em toda a região e que deveriam ser direcionados para cá. Ou estão aguardando serem julgados. Ou aguardando serem julgados. O que não resolveu o problema da Polícia Civil, né? Porque a Polícia Civil ainda mantém uma cadeia pública em Avaí e mantém uma outra cadeia pública em Pirajuí para mulheres. O CDP, na verdade, foi concebido para retirar essa responsabilidade da Polícia Civil, que isso onera muito a Polícia Civil. Só que o CDP é gozado, né? Isso é uma coisa que o Dr. Lourival nunca conseguiu me explicar, que ele não recebe os presos provisórios, os presos autuados em flagrante no final de semana, só dia de expediente. Então, é uma coisa assim que, se ele foi um centro de detenção provisória, ele tem que funcionar full time, ou seja, 24 horas dia. Sim. E desonerar os encargos da Polícia Civil, que hoje acaba sendo sobrecarregado com isso. O que faz? Pega esse sujeito sexta-feira, se for homem, se for homem, o delegado autua em flagrante. Vai para Avaí. Vai para Avaí. E espera a segunda-feira. Aí espera a segunda-feira para ele fazer a inclusão dele no sistema. Então, é uma coisa assim que é absurda. Agora, voltando à pergunta que você me falou. Com a transformação da penitenciária 1 e 2, né, para o regime semiaberto, é lógico que a vulnerabilidade aumentou. Não estou dizendo que os presos que vão trabalhar necessariamente vão voltar a delinquir, mas o risco dele delinquir, isso nós temos registro, existe. Então, o preso, hoje a Polícia Militar aqui, graças a um trabalho bastante perseverante da PM aqui, o que acontece? Hoje, as penitenciárias 1 e 2 e o IPA remetem para a Polícia Militar por determinação do juiz da vara de execução criminal, da VEC. O juiz, ele determina que os diretores forneçam à Polícia Militar onde os presos estão trabalhando, quem são os presos que estão trabalhando, ou seja, uma relação nominal e dos locais. O que nós designamos uma patrulha fazer aqui, o que a Polícia Militar designa? Vai lá na empresa tal, X. Vamos fazer uma conferência e horários aleatórios. Eu sei que ele trabalha de tal horário a tal horário. Mas já houve situações aqui em que eu estava à frente do comando do batalhão, em que nós prendemos pessoas em flagrante e que eram presos que estavam, na verdade, tinham que estar trabalhando numa determinada indústria, um determinado estabelecimento comercial. E não estava, ele estava delinquindo. Aí tem o tráfico de drogas, aí tem o uso de drogas, ou seja, volta novamente a droga como o fator principal de tudo isso aí. Então, a vulnerabilidade nossa hoje na cidade de Bauru, em razão dos regimes semiabertos, não tenha dúvida que é muito maior. Quando você tem um estabelecimento prisional e que o regime é fechado, você tem a certeza que aquele preso só sai dali o dia que ele terminou o cumprimento da pena dele, né, que tem uma vara de soltura, ele sai. Ou então, se houver uma fuga, e aí você perde o controle. Mas caso contrário, não. Hoje nós temos uma presença muito maior de presos que estão cumprindo pena no semiaberto e trabalhando na cidade. Como, pessoalmente, como cidadão, como representante popular... Mas eu quero deixar bem claro também que eu sou favorável ao trabalho desses presos. Eu quero deixar isso bem claro, claro, porque eu entendo que o labor, que o trabalho é o único mecanismo, pelo menos diante desse cenário bastante negativo que a gente tem, ainda é uma possibilidade da pessoa se ressocializar. Eu acredito que isso tenha que acontecer e um dia nós vamos conseguir isso, somente pelo trabalho. Entre as reações das mídias sociais à questão da barbárie, uma que chama mais atenção, as pessoas reagem do ponto de vista emocional, respeitar a questão do direito de todo mundo se manifestar, mas ia ver a tua avaliação sobre a questão do ponto de vista de representante popular, sobre o custeio que o preso tem em função das proteções da sua família, pelo Estado brasileiro. Porque o que chamou atenção em relação à barbárie é o fato das indenizações, porque estão sob custódia do Estado. É uma relação jurídica
né, que o Estado tem que responder. Aliás, o Estado tem que responder para uma série de outras questões e também não o faz. Mas isso saltou os olhos, gerou uma série de manifestações, inclusive, mais emocionais do leigo. Como é que você vê essa questão, leigo? Olha, veja só, a partir do momento em que o preso ele inicia um cumprimento de uma pena num estabelecimento prisional, que é gerido pelo poder público, pelo Estado, o Estado passa a ser responsável por ele. Ponto. Eu tive até respondido pelo WhatsApp alguns questionamentos de algumas pessoas que me apoiaram na eleição, que são pessoas que eu considero muito, né? E a pessoa foi muito sincera e falou, poxa vida, coronel, que absurdo receber. Eu falei, olha, o Estado ele tem o dever de preservar a vida do criminoso, né? E a sua integridade física. A relação de cidadão. Então, o Estado tem que ser responsabilizado por isso. E é bom que o Estado se responsabilize mesmo, porque é para o Estado se conscientizar, para que os políticos nossos se conscientizem, quem tem o poder de decisão, que são lá, nós temos o Congresso Nacional. É muito importante que isso venha envolver a figura do presidente, porque normalmente a presidência da República fica muito alheia a essa situação, joga essa responsabilidade para o Estado. Só que quem tem possibilidade de mudar a legislação federal é o presidente, é o Congresso Nacional, sim, são os deputados federais, são os senadores, eles sim podem mudar. E lá discutir a execução agora, exatamente, a lei, tem que chegar lá agora e discutir isso. O trabalho é obrigatório. Com profundidade. Agora, a indenização, eu entendo que ela é devida e que tem que ser paga. Agora, é lógico, eu como cidadão fico indignado. Por que eu fico indignado? Eu tenho precatórios, ou seja, dívidas que o Estado me deve na condição de funcionário público ou de servidor militar, e que eu demorei 20 anos para o Estado ele me pagar. Vai pagar só quando Eu tenho outros precatórios que eu acabei vencendo agora, outras dívidas que o Estado perdeu a demanda comigo judicialmente, que se eu não vender o meu precatório por 50% do valor, eu vou ter que, quem vai receber talvez sejam meus netos, né? E eu não esteja nem vivo aqui para receber o montante. Então, essa forma que o Estado trata as pessoas e faz um tratamento aí com o cidadão do bem e o cidadão lá e o criminoso e a família do criminoso, é que a população se indigna da mesma forma que eu. Também não acho. Eu acho que o Estado ele tinha que honrar os seus compromissos e pagar ali fielmente quem quer que seja. Da mesma forma como nós, contribuintes, pagamos o imposto religiosamente em dia. Se eu não pagar meu IPVA, se eu não pagar meu IPTU, se eu não pagar meu imposto de renda, eu posso ser penalizado. Não é verdade? Por quê? Porque existem regras lá, se você não fizer isso, você perde determinadas condições ou direitos. Então, da mesma forma que o Estado é exigente comigo, o Estado deveria ser, a contrapartida do Estado deveria ser a mesma. Então, eu entendo que o Estado, nessas condições, ele tem que indenizar sim, né? O que a gente fica assim, chateado é com a celeridade que ele adota para essas situações e a leniência que ele tem em relação a gente, que, né, que não honram com seus compromissos com o pagamento de precatórios e nossas dívidas. Gostaria de uma observação sua também, como especialista, Miriam, em relação à questão da tornozeleira, produto também da questão da barbárie essa semana, disparou no WhatsApp vídeos, sobretudo do Norte e do Nordeste, de gravações com presos, de que é muito fácil burlar a relação da tornozeleira, que seria um mecanismo na lei, para um instrumento, uma ferramenta para poder ter controle, aspas, da vida do preso fora, né, daquele que tem, pode sair aqui fora, e que acabaria, se ela pudesse ser tirada e deixada num lugar, o cara vai roubar, fazer um furto, enfim, e retorna, principalmente por furto, né, nesse caso, você acaba gerando um elemento de prova, porque ele fica estático no lugar, é uma questão de GPS, para quem conhece o sistema de controle geográfico dele. Tem sentido esse raciocínio? Tem. Eu acho assim que tornozeleira eletrônica você tinha que utilizar somente em casos, em outros tipos de crimes, sabe? Outro tipo de criminoso. Não esse criminoso aí que é ladrão, que é latrocida. Para com isso. Esse aí, ele está pouco se lixando por causa do GPS. Ele vai usar de mecanismo para burlar isso. Então, os crimes de colarinho branco, a tornozeleira é extremamente eficiente. Essa pessoa, ele... Você tem um absoluto controle dessas pessoas, onde for. Embora eu não concorde também com prisão domiciliar para crime de colarinho branco, né? Para esses crimes de corrupção aí, eu acho que, já que cometeram um crime bárbaro que foram, que se apropriaram de recursos nossos, dos nossos impostos, eu entendo o seguinte, então construa um presídio ou estabelecimentos prisionais federais exclusivamente para cumprir pena para essas pessoas. Aí nós separamos, já fazemos um negócio, mas cumpre ali, tem que cumprir lá, é 10 anos,
entendeu? E acabou, 10 anos, no décimo, terminou o primeiro dia do último, aí ele vai lá, entra em liberdade. Agora, tornozeleira eletrônica, eu sou absolutamente contrário a isso, né? Acho que tornozeleira eletrônica você pode usar em outros crimes, e talvez, principalmente esse um que é o agressor de mulher, da Lei da Maria da Penha, para proteger as mulheres, como foi o caso daquele caso lá de Campinas, em que nós poderíamos ter evitado um crime daquele ali, se uma pessoa daquela estivesse utilizando tornozeleira eletrônica, porque você poderia, por meio do sistema, impedir que ele se aproximasse daquele local, daquela região onde a família estava, que foi na residência dela. Então, eu acho que a tornozeleira eletrônica é para essas finalidades, não para esses criminosos aí, o crime de roubo, o crime de tráfico, o crime de latrocínio, o crime de tráfico de entorpecente, o homicídio, isso não. E uma outra ponta do nosso sistema, para a gente fechar o raciocínio, a gente falou de fronteira, falou de lei de execução penal, falou da questão do regime, do trabalho dentro das penitenciárias, a modificação dessas condutas, controle, ferramentas tecnológicas para poder efetivamente não entrar celular, não entrar droga, enfim, tirar o servidor público refém dessa estrutura, separação de preso em relação ao perfil, o adolescente. Esse é um dado que a Polícia Militar, você bem sabe, a gente faz matérias recorrentes, aí é enxugar gelo mesmo todo dia, porque é pegar, levar e voltar, com os outros problemas também para os adultos na execução de pena do dia a dia. O ECA, ele responde aos problemas relacionados à questão da faixa etária hoje? Não, no tocante a crime, não. No tocante ao cometimento de ato infracional, eu acho que ele é ineficiente. Ele não corresponde às nossas expectativas, porque se nós temos problema de impunidade, que a impunidade é o que gera a reincidência do crime, né? No meio do adolescente, no meio do jovem adolescente, é pior ainda, porque hoje os benefícios que esse adolescente ele dispõe, né? A favor dele, por exemplo, um adolescente hoje ele pratica um crime de furto, que não exija, não tem emprego de violência contra a pessoa. Sim. Né? Ele tem lá, simplesmente, ele transpôs o muro da sua casa e tal. Ele é surpreendido pela Polícia Militar e é conduzido para uma delegacia de polícia. Aí, nesse caso, como não teve violência contra a pessoa, não há que se falar num flagrante de um ato infracional. Ele vai ser simplesmente chamado os pais ou o responsável e é liberado na presença dos pais. O que é isso significa no frigir dos ovos? Impunidade. Impunidade. Ele vai continuar praticando. Então, não existe um mecanismo de freio, né, de contenção para que esse menor deixe de praticar o delito. Esse que cumpre hoje a medida de internação, que é a medida mais, né, drástica aí dentre as várias que nós temos no Estatuto de Crianças e Adolescentes, no caso do cometimento do ato infracional, a internação, quando a pessoa está internada lá, é porque ele praticou lá reiteradas vezes crimes, e crimes com emprego de violência. O que é emprego de violência? É emprego de violência ou arma? Então é crime de roubo, que é o roubo à mão armada, um crime de homicídio, né? Matou uma pessoa ou tentou matar uma pessoa com emprego de uma faca, com emprego de um revólver, ou seja, é quando ele evoluiu já no crime, ou seja, ele começa com furto, ele começa como usuário de droga, depois ele passa a ser um traficante de droga, depois ele começa a furtar, depois ele começa a roubar e no final ele chega a matar. Essa é a progressão do crime. E normalmente, a pena de internação hoje, ou seja, a medida de internação hoje, aplicada ao adolescente infrator, só é nos casos do homicídio e normalmente do roubo. No caso do furto, raramente, porque o furto não tem violência contra a pessoa. Então, hoje, nós precisamos rever o ECA. Eu sou a favor de reduzir a menoridade. Eu sou uma pessoa porque eu entendo que a menoridade, ela está ligada à consciência da pessoa em distinguir o que é certo e o que é errado, e não pela idade, pela faixa etária. Hoje nós temos jovem com 16 anos aí que tem condições plenas e absolutas de saber o que é certo e o que é errado. E vou naquela mesma linha. Se ele vota, né, ele pode também responder pelo crime que ele cometeu, da mesma forma que um adulto. Ah, mas vai ter problema nas cadeias. Olha, o adolescente hoje que que está sujeito à medida de internação hoje, ele é tão bandido quanto o outro adulto que está lá. Esquece. Ele já, aquilo ali, ele já perdeu, a mãe, os pais já perderam o controle dele. E eu cito até eu estive recentemente em São Paulo conversando com um policial,
E é uma coisa interessante, vou contar aqui um caso para ver como que a droga tem a relação e você vê o envolvimento do menor. O menino, estudando no colégio militar da Polícia Militar, filho de um policial militar, conheceu lá um colega no colégio da Polícia Militar, filho também de um policial militar, né? Então você fala, poxa, que ambiente saudável, né? Só que esse outro filho desse outro policial militar, usuário de droga, que de uma certa forma induziu ou convenceu ele a fazer uso da droga. Ele começou a fazer uso da droga. Menino inteligente, um QI altíssimo e tal, começou a fazer uso de droga, quando os pais demoraram muito a acreditar que o filho estava envolvido com droga, porque o melhor amigo dele era de um filho de um outro policial também, muito conhecido, pessoa boa, de boa índole e tal. Mas também os pais sequer sabiam do envolvimento do filho com droga. Bom, resumindo, esse menino terminou o colégio militar, ele fez lá um concurso para o Instituto, para uma escola técnica federal, que é uma escola concorridíssima, foi o oitavo colocado nessa escola, ou seja, menino inteligente, passou e tal. Determinado dia, próximo do bairro da casa dele, que é na zona leste da cidade, a mãe e o pai receberam uma notícia de que tinha tido uma troca de tiros ali próximo da casa. Quem era um dos mortos? O filho. O filho adentrou uma residência para furtar objetos, para comprar droga, né? Quando foi surpreendido pela Polícia Civil, né? Um deles estava armado, trocou tiros com a polícia, os dois acabaram falecendo. Então, veja só, um cenário desse, 19 anos, você perdeu um filho, tudo por quê? Tudo por causa da droga. Mas estava iniciando um processo de delinquência, ou seja, já começou a furtar, do furto ele ia com certeza para o roubo, e daqui a pouco, na hora que os pais iam descobrir, o filho já estava preso em flagrante, cumprindo pena numa penitenciária. Tem retorno isso? Vai conseguir ressocializar uma pessoa dessa? Dificilmente. Perdeu o filho. Aí eu falo que o ECA tem outro significado, né? Para você educar o filho. O E de exemplo, se você der bons exemplos para o seu filho, né? Se você fuma maconha dentro da sua casa, seu filho vai fumar maconha. Se você bebe, seu filho vai beber. Você tem o C de companhia, você tem que ser extremamente diligente com a companhia dos seus filhos, né? Saber com quem ele anda, saber quem é, trazer a companhia para ficar em casa, para você poder conhecer melhor a companhia. Para convivência. E o terceiro, que é o A, que eu falo que é o ambiente. Aí eu falo que algumas festas, alguns tipos de badalações que o jovem gosta de ir, eu desaconselho o pai, e o pai tem pátrio poder para exigir, para proibir que vá. Então você pega aí, me desculpe quem vai ficar ofendido. Festa rave, o funk de rua, essas festas clandestinas que nós temos aqui, isso é um covil de droga, de promiscuidade, que é uma coisa absurda. Isso é o primeiro passo para o teu filho começar ao caminho das drogas. Não tem outro. Então, por isso que nós, do poder público, temos que como pais, ficar atento a tudo isso, e como membros do poder público, como no exercício do nosso cargo, nós temos que ser diligentes no sentido de fazer com que tenha regras e normas para que essas coisas possam acontecer. Benito Roberto Meira, obrigado por conversar conosco aqui. A gente explorou um pouco mais de tempo essa questão de segurança pública, violência, porque é um tema recorrente, infelizmente, e ao longo do teu mandato de representação popular, infelizmente, certamente, a gente vai ter que explorá-lo outras vezes para poder discutir essas questões que dizem respeito à nossa sociedade. Ok. Muito obrigado, Nelson. Obrigado à TV Câmara pela oportunidade. Eu estou à disposição. Naquilo que eu puder ajudar e colaborar, o meu gabinete aqui está de portas abertas aos munícipes para qualquer questionamento relativo aí à segurança pública. Muito obrigado. Obrigado. Acompanhe a nossa programação pela Rádio Câmara no 93,9 FM e pela TV Câmara nos canais 10 da NET 60.3 UHF Digital. Até a próxima.